aproveitando que os irmãos estão em pé, verso 13 do capítulo 43 de Isaías diz assim: ainda antes que houvesse dia, eu sou. Ninguém há que possa livrar alguém das minhas mãos. Agindo eu, quem impedirá? Podeis acertar. Meus amados e queridos irmãos, constitui um privilégio, externo e alegria, essa oportunidade dada por Deus em primeiro lugar, segundo lugar para os irmãos, pastor Irã, também pastor Paulo Kennedy, que é presidente, esse lindo ciclo de oração que nos deram o privilégio de estar aqui. Há uma preocupação nas igrejas e quando o pregador pregar. Será que se prega bem? Será que fala bonito? Será que o corpo mesmo? Mas eu quero dizer para os irmãos uma coisa: eu sou conhecido aqui, vocês sabem que eu sempre fui prático, simples. Agora, uma coisa eu vou dizer para vocês: Deus tem uma palavra para nós nesta noite. Agradecendo a saudação de boas-vindas, eu lembro aqui umas pessoas, nem todos eu lembro o nome, mas lembro de antigamente, que outras vezes que eu vim aqui, uma Lídia, uma Neuza, ela do Círculo da Oração, mais algumas pessoas, pastor Carinho, sua bandida, minha esposa, e alguns irmãos que eu vejo aqui, que eu não lembro o nome. Eu dou uma alegria que o pastor Iranjo, também com a sua bandida, minha esposa, que não sei o nome. Mas quero dizer uma coisa para vocês: meu coração ferve de alegria estar mais uma vez juntamente com vocês. Olha, vou ficar mencionando muitas coisas aqui, mas nós temos nosso tema para hoje, Isaías. A introdução, todos sabem que Isaías era filho de Amós, no capítulo 1, versículo 1, vocês vão ver, Isaías era filho de Amós, Isaías era do tempo de algumas vezes, Jordão, Uzias e outros que ali conviviam naquela época. Isaías quer dizer Deus salva. Então, outra coisa, irmãos, Isaías, ele tinha propriedade em mencionar estas palavras. Isaías, vocês vão ver que é uma Bíblia, tem 66 capítulos, olhando assim, é uma Bíblia com 66 livros, né? Nesse capítulo aqui, nesse versículo aqui, foi escrito no ano 712 a.C., é uma bênção de Deus, uma maravilha. E ele, como foi aquele homem de lábios impuros, que vivia no meio do povo de impuros lábios, ele no capítulo 5, vocês vão ver, que Isaías, ele não tinha essa condição de dizer essas palavras. Mas por isso que eu disse que agindo Deus, né, quem impedirá? Ele disse também aqui, podemos ver, irmãos, que ele disse assim, ó, uma palavra que chama atenção aqui, ó. E ninguém, né, ninguém há de passar hoje aqui. Ó. Eu sou. Ninguém há que possa livrar alguém das minhas mãos. Então, meus amados irmãos, irmãs, nesta noite, veja que a Bíblia diz assim: Jesus disse, aquele que vem a mim, de maneira nenhuma lançarei fora, e ninguém o arrebatará nas minhas mãos. Se vocês olharem o capítulo 64 de Isaías, vocês vão ver verso 4, que diz que desde a antiguidade não houve outro Deus que trabalhe em prol daqueles que nele espera. Nesta noite está agindo aqui, eu quero deixar uma palavra do agir de Deus, e ele está agindo em nosso meio para nos abençoar, para nos fortalecer, porque está tudo na mão dele: o poder, a glória, a majestade. Outra coisa, ele tem poder para transformar, para libertar, para salvar, para curar, para batizar no Espírito Santo e para levantar o caído, fortalecer o fraco e fazer que cada um de nós nesta noite sejamos abençoados. Você vê que Deus agiu com Isaías. Agindo eu, quem impedirá? Deus agiu com Isaías no capítulo 6. Veja que ele vivia no meio do povo, por vários. Deus purificou o lábio de Isaías, fortaleceu ele.
ainda que teve que morrer o rei Uzias, que diz ser o tio dele, mas que naquela oportunidade ele estava ali para receber a bênção dele. Nesta noite, você que veio aqui, você está aqui para receber a bênção de Deus. E você veio aqui para que o Senhor fale contigo. Você veio aqui para que o Senhor faça uma obra na sua vida. Nós viemos aqui para que o Senhor haja em nossa vida. Venha o agir de Deus movimentando para nos abençoar, para nos fortalecer, para nos libertar, para reconciliar, para salvar, para fazer obras poderosas em nossas vidas. Veja aqui, quando Deus age na vida da pessoa, não tem ligação. Deus age. Veja que no capítulo 6, quando Deus agiu com Isaías, ele passou a ser outro homem. No capítulo 9, ele já começou a profetizar o nascimento de Jesus. Verso 6, ele disse: o menino não nasceu, o principado estava sobre ele, e o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. É esse que nasceu lá no capítulo 2 de Lucas, quando ele disse assim: não tem mais, eu trago novas de grande alegria, nasceu na cidade de Davi hoje Cristo Jesus, o Salvador do mundo. Eu estava sentado ali pensando assim, vendo o agir de Deus nos cânticos muito lindo, e meus parabéns aqui os grupos que cantaram aqui. E uma voz me disse assim: ó, hoje eu quero reconciliar aqui. Lebacando verso da Chutiné. Hoje eu quero reconciliar aqui. Você que vem aqui, ó, pastor, eu estou meio fraco, eu estou meio parado. Esta é a noite que o Senhor vai agir na tua vida, para você fazer como Isaías dizer, depois de ouvir a voz de Deus, dizes: eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Aleluia. Vamos continuar. Veja como quando Deus age é diferente. Lá no capítulo 11, versículo 2, Isaías já tem uma mensagem profética ali, profetizando sobre o encher do Espírito, né? O agir do Espírito Santo na vida de Jesus. Ele já diz assim, ó: e repousará sobre ele o Espírito de conhecimento, de inteligência, outras vezes de sabedoria, de inteligência e de temor de Deus. Esse Espírito está aqui nesta noite para agir, para fazer que nós saímos daqui fortalecidos, agraciados, cheios do seu poder. Ó, eu quero dizer uma coisa nesta noite: antes que houvesse luz, antes que houvesse dia, vocês todos conhecem a Bíblia de capa a capa, sabe de qual, né? Mas uma coisa lá no capítulo 1 de Gênesis diz que antes que houvesse dia já estava lá. Havia trevas sobre a face da terra, e já estava lá junto. Foi fazendo que a luz se colocou no dia, e as trevas colocou no de noite, e colocou as luminárias ali, ó, para clarear. De dia o sol, de noite a lua e as estrelas, para fazer que, como diz a palavra do Senhor, ele diz que a mão dele fez todas essas coisas. Eu quero fazer uma perguntinha para você: o que você quer que Deus faça por você nesta noite? Um dia disse um homem de Senhor, Jesus perguntou para ele: Senhor, aí quando eu disse: oh, Senhor, lembra de mim, Senhor, tem misericórdia de mim, outra tradução. E Jesus disse: o que queres que eu te faça? E ele disse: o que eu vejo? Vê a tua fé, Senhor. Eu vejo o agir do Espírito Santo aqui em nós nesta noite. Sabe, vocês que não me conhecem, mas você quer ver o que o Senhor vai sair daqui? Não. Deus age, e quando ele age, ninguém perde. É, operando Deus, quem impedirá? Não é por força, não é por violência, é pelo Espírito Santo de Deus. E a Bíblia diz que os sinais acompanharão a pregação da palavra de Deus. Aonde você pregar a palavra, Deus age. Aleluia, a palavra tem poder, e ela trabalha, é como a espada, ó, bem afiada
dos dois gumes, que ela penetra entre as divisões de juntas, medulas, oh, capta para discernir pensamentos e intenções do coração. E é nesta noite que vai estar sendo pregada esta palavra, e Deus vai trabalhar com nós aqui, vai penetrar no nosso coração, vai discernir os corações para receber a bênção de Deus nesta noite. Eu estava pregando em Frederico. Eu sempre fui prático, todos vocês me conhecem. Eu sempre fui prático, só que eu sempre eu faço, eu bato o martelo para não errar. E que Deus manda falar, eu falo porque você que vai cumprir. Eu estava pregando na igreja de Frederico uma oportunidade. Só para você ver como Deus age. E tinha um senhor ali, um senhor de idade, de origem alemã. Ele não cria muito no Pentecoste. E sempre Deus me usou um pouquinho meio forte, uma expressão meio positiva. Ele disse assim: não gostei do gordinho do Paraná. Esse gordinho do Paraná eu não gostei. Está muito áspera a pregação dele. Mas ele falou entre ele, falou com a esposa dele. Eu estava orando de madrugada e o Espírito Santo disse assim: tem um homem aqui. E falou que não gostou do gordinho do Paraná. Muito áspera a palavra dele. Mas eu vou dizer um negócio para vocês, né, nessa noite. O senhor disse assim: diga para ele, sabe o que? Ele não gostou de você, eu não gostei dele. O dia que a filha dele fugiu com o rapaz lá, ele bateu com 38 o cano do revólver na porta do apartamento para matar o rapaz e a filha dele. Isso eu não gostei, mas amanhã cedo eu vou fazer a obra da vida dele. Aleluia, vou batizar o Espírito Santo, vai encher do meu poder, ele vai ser uma bênção na tua vida. Então, se me agabuchava, pai de soledade, né? Aí chegou pregando a palavra, falei para o pastor Pedrinho Linhares, disse: pastor Pedrinho, meu detalhe, tem um homem aqui falou isso, eu vou falar hoje aqui, para a igreja saber que Deus ainda fala no meio do seu povo, Deus vai batizar esse senhor, o Espírito Santo, não conheço, não sei o seu nome, mas ele vai batizar, ele e a esposa dele, e vai ser uma bênção na igreja e na minha vida, vai me abençoar financeiramente. Aleluia. Ah, mas não acontece, pregando nada na hora do convite, eu falei isso, vem o senhor Álvaro de origem alemã. Não, eu sou casado com uma mulher de origem alemã, eu sou alemão, todos os alemães não gostam de mim, gosta bem quietinho, Deus não é surdo, se não for verdade, vocês me cobrem aqui. Eu vivo mais 50 anos com alemães, eu sei disso. Aí meu sogro disse: eu quero ver. O dia que eu me batizar no Espírito Santo, eu quero falar em língua sentadinho, bem quietinho. Eu falei: quero ver. Você vai ver se vai acontecer isso. Hoje é Gilmar, 15 dias para Jesus me batizar no Espírito Santo. E Jesus batizou aqui meu sogro no Espírito Santo, pulou no meio de 65 batizados no Espírito Santo de Barracão, caiu feio por baixo dos bancos, dali um pouco a quem estava puxando debaixo dos bancos, porque ele era bem alto, não podia mais sair debaixo dos bancos, pulava e caía. E aí eu disse: daí, sogro, não quis ficar bem quietinho, sentadinho, falando em língua estranha, nesta noite agindo Deus, ninguém impedirá. Churrascaria chamada Espeto de Ouro, todo dia comendo um rodízio, né? Só na bênção, pregando em Cachoeirinha, Gravataí, Canoas. Oh, e foi uma bênção de Deus. Nesta noite você pensa que você escapa da mão de Deus? Pode estapatear com o ditado aí. Você já está na mão dele. Ah, mas eu não quero. Você não quer, mas ele quer. Mas eu não gosto, ele gosta. Eu não sou, mas ele é. E
importa. Você veja, agiu na vida de uma mulher chamada Ana. Não podia ter filhos, sofri. Ah, estava ali prostrado. Não tinha nem falado. Veja, nem falado. Só movia. Assim. E alguém disse, ah, sabia que é minha casa. Não, não, meu Senhor, eu não estou embriagado nem cheio de gosto. Oh, eu estou derramando a minha alma na presença do Senhor. Eu quero um filho. Eu quero um filho. Deve Deus me ter um filho. Aí o esposo dela, mas ó, escuta aqui, ó, eu não sou para ti melhor que 10 filhos. Não, eu quero um filho. Eu quero um filho. Mas Deus deu o filho para ela. Oh, força para orar nesta noite. Ele está aqui para agir na sua vida, para te dar vitória, fazer que você saia daqui com a bênção na mão. Veja como Deus age. Agiu na vida de Esther. Disse assim: ó, você faça um óleo e jejum. E veja aí, faça uma oração. Peça para o teu povo. O povo vem orar e jejuar. Eu tenho a saída. Eu tenho a saída. Ou naquele momento, ela começou a orar, falou, mas eu sei se essa história, veja como foi bonito. O cativeiro inverteu o cativeiro do povo de Israel. Inverteu o cativeiro. Aquela forca que estava preparada para Amã, que Amã tinha preparado para Mardoqueu, melhor dito, inverteu a situação. O malvado Amã que foi para a forca, nesta noite pode ficar tranquilo. Quando Deus age, acontece tudo no plano dele. Quando você vê no capítulo 12, verso 2 de Gênesis, você vai ver Deus agindo na vida de Abraão, fazendo uma promessa que engrandeceu o nome dele, em que ele seria uma bênção, e abençoar os que abençoasse ele, e amaldiçoar os que amaldiçoasse ele. E veja como foi aquela maravilhosa bênção. Agiu naquela oportunidade lá no monte, aleluia, preparando um carneiro para substituir Isaac. Nesta noite eu vejo Deus movimentando as águas aqui para fazer um milagre na tua vida. Você, pastor, você vem acusar aqui? Não, veja a pedra aqui, não. Mas nesta noite eu vejo Deus agindo para fazer você recuperar tudo que você perdeu. Aleluia. Agiu na vida de Jó. Capítulo 43, se não me falha a memória, último capítulo do livro de Jó. Deus inverteu o cativeiro de Jó quando ele orava. Deus agiu naquele cativeiro. Nesta noite tem alguém aqui que está num cativeiro, está sofrendo, está lutando, está batalhando, mas que você não sai. Nesta noite Deus vai agir no teu cativeiro. Vai inverter a situação. E tem mais alguém aqui ainda que tem um desgosto na vida, uma tribulação na vida, mas nesta noite o Senhor vai ligar a sua vida. Nesta noite vai pegar você pela tua mão, baseado em Isaías 41, e verso 13, eu te tomarei pela tua mão, e te digo, não temas, eu te ajudo. Deus vai agir na vida aqui, de famílias aqui nesta cidade, vai mover as águas, vai curar enfermos. No capítulo 53, verso 4 e 5 de Isaías, está ali que nós reputamos por ferido e aflito de Deus e oprimido, mas ele foi ferido pelas nossas transgressões, oprimido pelas nossas transgressões, e assim sucessivamente. E além disso, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Nesta noite vai curar tuas feridas, nesta noite vai curar as tuas pisaduras. Aguenta a tristeza, quanta angústia, vai embora nesta noite. Deus agindo, ele tem peça na verdade. Deus tem que pedir. Aleluia. Deus vai trabalhar do jeito dele. Porém, eu clamei a Deus, busquei a Deus. Aí eu
ontem à noite recebeu uma mensagem profética, que esta era a palavra aqui para esta reunião. E estou aqui dizendo para a igreja do Senhor, a igreja aqui, eu sou, e não há outro além de mim, que esse Deus eu sou. Esperando Deus, ninguém entende nada. Deixa que quando ele operou ali no Egito, houve ali que perdeu. Umas 17 maravilhas pelo lado, 10 maravilhas do Egito, outros dizem as 10 maravilhas do Egito. Mas não deu que ia atacar, sim. Eles mandavam acontecer com o Faraó. Apresentava o grande lá naquela oportunidade, não podia fazer nada, não escapou da mão de Deus. Aleluia. Deus endureceu o coração de Faraó. Quanto mais ele teimava, mais praga vinha. Quanto mais ele se rebelava, revoltado, mais acontecia. E no final, ainda quando na saída, ou que seja, da porta dos primogênitos, ainda não teve quem atacou. O anjo da destruição passou destruindo tudo. Aqui onde é que não tivesse nos umbrais das portas, o sangue passou destruindo os primogênitos. Mas na casa que tinha nos umbrais das portas, o sangue não podia fazer nada. Nesta noite, o inimigo não pode fazer nada contra você, porque você está coberto pelo sangue do Cordeiro. Nesta noite, ele está agindo aqui para fazer uma obra poderosa. O Senhor, Deus Todo-Poderoso, você vê um capítulo aqui, quando ele fazia, ele agia, ele fazia coisas terríveis. Coisas terríveis, veja, coisas terríveis que ele fez. Você não imagina uma coisa terrível. Deus fez naquela oportunidade, Moisés, aquele homem chamado Deus, aquele homem que Deus chamou ele, disse: Moisés, o meu povo está clamando lá no Egito, você vai lá socorrer, você vai libertar. Não, eu não sei falar direito, desculpa, não. Não, você vai. Um preparão por vós. E você, como Deus. Veja aqui, ó. Vê como Deus age. Mas como eu vou fazer? Não chega mais de Deus. Não sou pessoa. Acho que ela faça isso. Outra coisa que nem eu vou dizer que agiu meu bem imediato. Você, o que você tem na mão? Uma vara. Uma vara. Mas o que você vai fazer com essa vara? E aí eu vou mostrar para vocês a vara para aqui hoje. A palavra é como a vara hoje, comparar com a vara. A vara vai funcionar aqui nessa noite. É. Chega assim, joga essa vara no chão, vocês. Jogou no chão. Vai ser tudo, não vai ser pedra. Pega na calma, pegou. Uma vara. Aí, os magos, você vai dar uma vara. E se também nós fizemos que vem? Tem os falsos profetas que vem dizer o que faz, que faz isso para mentir. Vai lá. Há uma diferença entre os que servem a Deus e os que não servem. Quer ver o que nós fizemos? Aí veja aqui, ó. Quando fizeram uma serpente que imitava a serpente que, da vara, que tomou a vara de Moisés, a serpente de Moisés engolia tudo. Isso não é uma magia de Deus, né? Aí colhia tudo a serpente, acabava com a serpente. Junto a vara, pega na cauda da serpente, botava assim, ó. Bota assim no agir de Deus, bota aqui, ó, no coração, aqui no peito. Botou no peito, aqui, ó. Não é próximo, bota no peito, não. Aí, normalzinho de novo. Que é isso, irmãos? Agir de Deus. Para mostrar os sinais, os milagres que Deus faz. Eu quero agir nesta noite para mostrar os milagres dele em nossas vidas. Eu sou o milagre de Deus. Eu sou o milagre de Deus. Eu vi Deus fazer muitos milagres. Eu já vi Deus fazer milagres. E reserva de coração levantou para mim. E
em Mato Grosso, curou pessoas cancerosas com 11 nódulos de tumor de câncer no pescoço e uma na garganta. E quando eu coloquei a mão na cabeça do pastor Paulino da cidade dele, Vila Rica, pastor presidente da Assembleia de Deus de Vila Rica, então, isso hoje é o dia do milagre. Veja aqui, ó. Veja aqui. Hoje é o dia do milagre. Curou ele radicalmente. Torrou todo aquele tumor de câncer que tinha, que as notas foi tudo embora. E dali, uns anos, eu fui lá, passei 8 dias na pousada dele, comendo peixe lá no rio, no Araguaia, e uma redonda me balançando lá numa férias. Nesta noite aqui, ó, eu te agi para te curar, eu te agi para renovar você, eu te agi na tua vida para reconciliar você. Eu me disse, eu quero reconciliar nesta noite. Porque está muito fraca essa mensagem. Deixa Deus agir. Quem age é Deus, meu pastor Pedro. Eu sei, para quem faz a obra. Não é eu que faço, quem faz é ele. Eu vou fazer isso aqui, não. Eu estava pregando em Coiuxim, o culto que eu fui mais frio da minha vida. Para mim, pastor, mas eu estava lá. No dia da glória, Deus, aleluia. Caí sua agulha no meio do templo. Todo mundo escutava. E Deus disse para mim assim: quer ver que eu vou provar? E quem faz a obra sou eu. Quer ver que eu vou provar? Diga para o povo aí, ó. E hoje eu vou salvar todos não crentes aqui. Eu vou batizar todos que não são batizados no Espírito Santo. Parecia uma barbaz, olha, Deus. É mesmo que eu disse aqui: que tá apagada essa luz. Aí, mande levantar meu povo agora. Levanta. Convidei a igreja a colocar em pé. Todos não crentes aceitou Jesus. Quem crê que quer? E quem crê? Se não crê, nem vem aqui na frente. Eu vou orar, Jesus vai batizar no Espírito Santo. Batizou 19 no Espírito Santo naquela noite. Nesta noite, operando o Senhor, ninguém pedirá. Não adianta você dizer, eu não quero, não vou, não, eu não me dobro, eu quero, eu vou, vai comprar. Ele é no capítulo 23, o versículo 29, e a minha palavra é como fogo e martelo que esmiuça a penha. O martelo vai ser batido aqui e vai esmiuçar a dureza do teu coração, vai tirar esse coração de pedra e vai colocar um coração de carne para você sentir o poder dele. A família. Jesus salvou vivo, Jó. E eu dizia: todo pode, menos eu ser crente. Não, eu não quero meus irmãos que fiquem na igreja deles, eu fico na minha. Eu não quero. Uma noite, Jesus batizou 5, os cristãos de casa batizou. Não crente. No outro dia, dia 21 de março de 79, na segunda-feira à noite, na terça-feira à noite, eu fui na igreja aceitar Jesus, falando em língua estranha. Quem sabe você disse, eu não quero, eu não gosto, eu não me servo, é bom para os outros, mas é nesta noite que eu quero te salvar, é nesta noite que eu quero te reconciliar, é nesta noite que, se você ouvir a voz dele, não endureça o teu coração. Ele tem um projeto na tua vida, na vida da tua família, na vida dos teus parentes. Ele quer levar, aleluia, esta mensagem através de você. Aonde os outros não vão, você vai. Você vê? Agiu na vida de quem, pastor Pedro? Agiu na vida de Isaías. No capítulo 38 de Isaías, ele disse assim: Isaías, levanta e vai lá na casa de Ezequias. Entrega esta mensagem. Isaías
Eu saí da casa de Ezequias, nem tinha saído do pátio. Antes disso, já chegou ali. Ezequias virou para a parede, orou, chorou. E veja como Deus agiu na vida de Ezequias. E Davi diz a Isaías, volte lá e diga para Ezequias que eu vou curar ele. Aleluia! Eu vou acrescentar mais 15 anos na vida dele. Volte lá, voltou lá e falou para Ezequias que o Senhor ia curar ele e acrescentar os anos de vida dele. Eu vi a Manite dizer aqui que se não fosse Deus, ela não estaria aqui. Eu fui dizer, não é isso, Manite? Lembro da senhora um dia que a senhora reconciliou na casa, uma casa que por perto não me lembra muito. E aí foi uma obra de Deus tão grande. E Deus disse assim, eu vou salvar a sua família e você vai ser dirigente do meu ciclo de oração. É uma honra ver aqui a senhora dirigindo aqui. É um prazer, uma alegria. E nesta noite eu estou focado numa pessoa. Eu preciso reconciliar hoje. Deus está trabalhando com você. Que se não fosse Deus, aleluia, você não estaria mais aqui nesta noite. Quantos perigos você já passou? A beira da morte, a beira do abismo, andando na beira do abismo, e Deus agindo com você para te livrar, fazendo você sair para lá, mais para cá, e você sempre tornando a andar naquele caminho que Deus não quer que você ande. Nesta noite aqui, a Deus é reconciliar. Eu quero te libertar, eu quero trabalhar contigo. Eu quero dizer assim, ó, filho meu, dá-me o teu coração. Eu quero dizer assim, ó, eu quero pegar a tua mão direita e dizer, eu te ajudo. Você tem uma chamada. Capítulo 40, verso 9 de Isaías, ele diz assim, ó, e o Senhor teu Deus te chamei em justiça entre os seus mais excelentes e te disse, tu és o meu servo, a ti te escolhi e não te rejeitei. E alguém aqui que teve de reconciliar e perceberá a mentira do inimigo. Lá no verso 10 diz assim, não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Te esforço, na verdade, eu te esforço e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Ele quer te ajudar, ele quer operar, ele quer fazer milagre, ele quer fazer maravilha na sua vida. Eu quero que você leve ele para fazer como disse Zaqueu. Zaqueu levou Jesus para a sua casa, porque eu disse, leve Jesus hoje com você, para você ver a mudança que vai haver no teu lar, na tua família, na tua vida conjugal, tudo vai mudar. Ele vai agir no meio da tua família. Oh, glória! Graças a Deus, essa solicidade, professor, cada 10, 12 convites, eu pego um, senão não vai me dizer. Você é um bom pregador, pastor? Não é que não seja um bom pregador, mas eu sou um bom confiante naquilo que falo e tenho certeza no que eu falo. E tudo que Deus mandar eu falo, porque eu cumpro. Aleluia! Eu estava pregando ali em Porto Alegre, no campo de casa. E Deus disse para mim, pregue esta palavra, o poder da minha palavra. E aí foi falando em três assuntos. O poder da promessa. E quando eu falei sobre o poder da promessa lá em Marcos 16, 15, 16, certo? Aí tinha uma criança, filha de um outro muito rico, lá do meu lado, tinha transportadora, tinha assim, dentro de posto de gasolina, e dali 15 dias eu operava uma menina dentro da chão, com os pezinhos assim, com os pezinhos para fora, assim, fez o documento, estava lá. Quando eu disse assim, ó, que estes sinais seguirão os que crerem, e foi falando, expulsando os demônios, falando com os índios, quem porão a mão sobre os enfermos e os curarão. Quando eu estendi a mão, que o Espírito me levou, e impor a mão sobre os enfermos, sobre os curará, né, e os curarão, o pé daquela menina estava assim,
povo todo normal assim, ó. Jesus batizou o olho do Espírito Santo, batizou a mulher do pastor, que tinha lá, né, aí o pastor João, que era da Batista, que não queria do Pentecoste, falava em língua e pulava, que nem uma pipoca, numa bola assim. E nesta noite você crê, ele vai fazer isso na sua vida. Ah, eu vou ter muito, eu quero ser cansativo e falar com meus irmãos, até amanhã, de manhã, até amanhã à noite. Eu vou dar só uma pincelada aqui para nós amanhã acelerar o motor do carro, tá bom? Mas eu quero convidar a igreja, com a permissão do pastor, colocar em pé. Não é por muito falar que você não. É com a gente de Deus. Glória a Deus. Eu quero convidar você que quer que Jesus, o Senhor Deus, haja na sua vida. Vem aqui. Eu vou orar por você nessa noite. Eu quero orar por você que quer fazer um concerto com Deus nessa noite. Põe a mão sobre você e Jesus vai curar aqui nessa noite. Vem aqui. Imagina. Esta noite é a noite do agir de Deus. Já que eu disse para mim que eu quero reconciliar, você quer reconciliar nessa noite? Vem aqui. Eu quero orar para você. Ah, pastor, eu quero fazer um concerto com Deus. Vem aqui. Ah, pastor, eu quero entregar minha vida a Jesus. Vem aqui. Você está aqui. Como é que é que eu quero? Eu quero orar por você nesta noite. Vem aqui. Orar por você, pastor. Eu quero sarar. Mas você me vê um corpo assim, nada me faz mal. Eu fui desenganado do médico agora em casa, sem solução. Não tinha mais saída. Todo me desenganado. Eu fiz um mapa com Deus, Jesus, o Senhor me curar. Eu tinha que fazer um transplante de todo o meu aparelho digestivo nos Estados Unidos. Naquela época era dando 1 milhão. Eu saía 60 milhões. Então eu morri em casa 60 milhões por dia. Nem hoje, né? Mas é o seguinte: se Jesus me curar, eu quero pregar que ele cura. Se Jesus me curar, eu quero pregar que ele salva. Se Jesus me curar, eu quero pregar que eu batiza com o Espírito Santo. Aleluia, Jesus me curou, irmãos. Ó, fiquei 30 anos sem consultar, nada me faz mal. Posso comer tudo com se quiser, só não posso agradecer, mas isso é transformado. Aleluia. O Senhor já teve muitos prejuízos na vida. E era para o
senhor está muito melhor do que o senhor está hoje. Mas o devorador sempre nos negócios bons, o senhor quer. Outra coisa, e o senhor só vive porque Deus tem um projeto na sua vida. Aleluia! Por causa disso que o senhor vive. Mas para o inimigo ele já tem escritado faz tempo. Há uma revolta satânica contra o senhor que parece que quer só destruir. É verdade? Frente. Oh, a partir de hoje a gente é rico. Esse homem nunca mais vai ser o mesmo. A partir de hoje.
vida a ti, Senhor, para nunca mais desviar. Já parou um desejo, diga stop. E aí o embavado inimigo que te destrava. Mas um te recado. Mas hoje eu te reconcilio. Todos as indignadas sua casa de novo. E o Senhor dos Exércitos de novo na sua casa. Yeah.
Como se dizia, eu estava furado. Não sei se o que aconteceu. Ele acordou pela bolsa com ele dentro. Aí um que estava catando o peão lá achou ele. Aí o que acontece? O outro foi lá saber onde é que tinha colocado o irmão dele, que senão ele matava toda a família. O cara já deu um tiro de espingarda e deu mais 3 tiros de revólver nele. Morreu os dois desviados. Ah, outros dois rapazes encontrei na estrada e disse assim, ó, ô rapaz, vamos para a igreja. Ó, a igreja está ali, estamos construindo uma igreja nova ali. Vamos para a igreja. Já não, pastor. Estou muito novo ainda. Estou muito novo. Né? Deu uma discussão assim lá, de envolvimento, alguma coisa errada lá. O cara matou dois, e ele e o outro desviado também. Os dois desviados. Morreu 4 desviados no instantinho. E pior que os que mataram ele, tudo desviado. Sou pai da Quistéria. Eu sou teu pai que te criei na igreja. Quero vá te voltar antes. Quer voltar hoje, antes que seja tarde? Há-se misar que não devia. E a minha misericórdia é para ti. Nesse dia. Glória a Deus. Aleluia. Aqui tem que respeitar. Mas